Maria, um anjo em minha casa. não temas, Maria, pois eu fui enviado por Deus. Vós foi escolhida dentre todas as mulheres a gerar e dar à luz ao Filho do Espírito Santo, e ele se chamará Jesus, conhecido como Filho do Altíssimo. Mas como se fará isso, visto que eu não conheço varão nenhum? Descerá sobre ti o Espírito Santo, o poder do Altíssimo. José, filho de Davi, não temas. Receba Maria como vossa esposa, pois ela gera o Filho do Espírito Santo, e ele se chamará Jesus, o Salvador do povo de pecados.
para rebocar. Não temos lugar para mais ninguém. Senhor, por favor, não tivemos um local. Então? Ah, tem a manjedoura, onde ficam os animais. É tudo que posso oferecer, se quiserem. Eu aceito, muito obrigado. Louvado seja Deus. Thank you.
Thank you.
trajetória do mundo era dolorosa, vazia. Onde estaria a solução para o homem? Onde há a resposta que aliviasse o desespero das nações? Chamado Pedro, ele disse: vinde após mim,
farei pescador de almas. Não precisarei mais sair. Tenho uma missão muito importante a cumprir: espalhar as boas novas de salvação. Para o mundo, o Mestre Jesus chamou a mim, Pedro, e chamou a outros também. E continua chamando até hoje, a você e a você. E a todos chama continuamente para um trabalho, que é o mais nobre de todos os trabalhos: conduzir as almas ao caminho que conduz à vida eterna. Deixe de ouvir o chamado de Cristo, que começou na noite de Natal, na manjedoura de Belém. Ah, ele falou também: a seara é grande e poucos são os trabalhadores. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito.
eu sou a mulher samaritana. Eu morava na cidade de Samaria. Eu estava ao lado do poço de Jacó, quando ele pediu para eu beber da água da fonte da vida, e que jamais eu voltaria a ter sede. Eu bebi da água da fonte da vida, e o meu coração transformou. E você, minha amiga, meu amigo, que ainda não tomou essa água da fonte da vida, beba, que seu coração é transformado. Você, minha amiga, você, meu amigo, que ainda não tomou nessa água, toma, toma dessa água, que seu coração é transformado. Beba, meu amigo, beba, minha amiga, seu coração é transformado. Beba, minha amiga, beba, e você, nasceu para nos salvar. Essa data
é especial demais para nós cristãos. Feliz Natal! Abraça o seu irmão do seu lado por esse dia tão especial e maravilhoso.